Por definição, a gente sempre viveu num mundo que tem um excesso de estímulos. Por quê? O cérebro da gente é uma limitação intrínseca do cérebro da gente. A gente consegue prestar atenção em uma coisa de cada vez. Então, a todo instante, em qualquer lugar, pode ser no ambiente mais natural que você quiser, sempre tem mais coisa acontecendo do que o seu cérebro consegue dar conta, né? Então, a gente sempre se foca, é limitado àquela uma coisa importante, interessante, por vez. É claro que se você enche a sala de coisas interessantes acontecendo, fica cada vez mais difícil, cada vez mais estressante você exercer o controle cognitivo de resistir a todas aquelas distrações e se manter focado em uma coisa só. Mas daí a você dizer que é o mundo moderno que tem distrações demais, que tem estímulos demais, é um salto muito grande que, sobretudo, eu acho que tenta absolver a gente de toda a culpa, né? A culpa não é da gente, a culpa é do mundo que bota tecnologia demais, estímulos demais na minha frente. E para mim não é de maneira alguma. O problema não é a tecnologia, não é a diversidade, a facilidade com que a gente consegue se cercar de estímulos hoje. O problema é o mau uso que é tão fácil fazer dessas tecnologias, né? A começar como, por exemplo, a gente é bombardeado de e-mails por dia. Você pode responder a todos eles se você quiser. Você deve responder a todos eles por dia. Você não faria outra coisa do seu dia, né? Então, como em todos os outros casos, tem um aprendizado por trás, né? Toda vez que aparece uma tecnologia nova, a gente tem um processo de aprendizado, a gente passa a se adaptar àquela tecnologia. Alguns fazem isso com mais facilidade, outros penam um bocado. Mas aí a dizer que é o mundo moderno que fez aparecer o déficit de atenção, que o déficit de atenção é cria da tecnologia, de modo algum, sempre existiu.